3, 2, 1. Arco-íris? O que significa? Eu não sei, mas use isso, querida. Lentes? Não pergunte, apenas coloque. Tá, ok. Anda logo. Tá, calma. Então, como está, mãe? Isso ficou ótimo. Ninguém nunca vai perceber. Tudo bem. Que ótimo, eu acho. Você ainda não recebeu a cor dos olhos? Oi, pessoal. Eu ainda não recebi. Espero que você receba algo bom. E eu acho que você vai receber branco. Você tem uma cara de pobre. Stephanie, sempre tão simpática. Sou, né?